Viemos de lá. E chegou Chácara Sueque. Pesque Pague. Tem também para acampar. Tem só day use, né? Passa o dia. Sopa de morangos. E lá longe tem já o rio. Deixa eu ver se eu consigo aproximar. Olha o sol! Nós vamos conseguir? Theo, ajuda no do meio lá. Ah, essa parte é legal. Foi? Foi. Não pode, né? Não pode. Não, já é preso, mano. Ele tem um negócio assim, ó. Vai passar e você vai ter que chegar. Entendeu? Fazer uma rua. Próxima costa. Amarrar ali na árvore. Será que vai dar certo? Que sim. Pegar Nossa, aqui vou ter que cair novamente. Estamos apertando.
Achei. Isso é bom com café. Gostou? Ele gostou. É melhor sim. Gelado, né? Agora ali, pai, eu acho que é igual a esse, mas é mais. Ali. Tá tudo quebrado. Meio, filho.
Ele tá só pra um lado, aquele lado que tá caindo. Tá vendo? Uhum. Começa a fazer. Temos 3 minutinhos para fazer. Você mexeu assim o creme, tempero. Mexeu. Tem gosto de parmegiana mesmo. Tá bom, filho. Nós estamos fazendo aqui a fogueira para fazer umas Ela vai coisinhas. sobreviver hoje aqui do lado da fogueira. Yeah! Consigo gravar. Deixar bem bonito. Nunca aqui, ó.
É um cachorro todo. Olha, tá molhado. Pra pegar a vista incrível daqui. Uau! Eu pensei isso. A gente mora pra lá, né? Vontade. Então, vamos procurar. Porque tá ruim. Agora a próxima tem que ser a minha, entendeu? A próxima. Vou pegar aqui. Deu certo, filho.
outro lado tem perfeito. Fazer um doce. Tomara que ele vá pelo caminho bonito.